comecei no Arapongas, aí eu vim pro Paraná, fiz um teste, aí tive 2019 uma passagem pelo Paysandu, depois eu voltei para o Paraná. Meu último ano individualmente foi muito bom. Tive uma grande sequência de jogos, fiz meus gols, tive boas atuações, tive assistência também. Individualmente eu achei muito boa a minha temporada. Projeto, eu cheguei para jogar o Paranaense e o Brasileiro. E eu quero fazer muito parte da reconstrução do Curitiba. E no que eu puder ajudar, eu sempre vou estar disponível para tudo. Eu quero chegar para agregar, não quero ser concorrente de ninguém, eu quero que o melhor sempre esteja jogando, independente se for eu ou outro atleta. Eu quero sempre estar sendo competitivo, sou um jogador de força, de marcação, e sou muito competitivo e só quero agregar. Não quero ficar com inimizade, com nada, quero só ajudar a todos. Marcação, força, tem um bom lançamento também e chute de média distância. São essas minhas características. Isso é muito bom para o clube, que quando gera atletas mais novos, surge vendas, as transferências, que ajuda muito o clube financeiramente. Eu acho muito bom introduzir os meninos da base, que são o profissional, e ajuda muito. A juventude tem muita vontade. Isso daí é muito bom. E aí, torcida Coxa Branca, sou o Johnny Douglas, estou chegando aqui para ajudar nessa nova temporada.